Olha aí, ó, um tarrafiar, ó. Vim sozinho, ninguém quis vir. Temos aí, vamos tarrafiar de noite no escuro. Trouxe a tarrafa, ó. Olha que lugar mais lindo aqui no Rio Grande do Sul, ó. Estombando água, coisa mais linda. Aqui é um poção, velho, bagual. E aqui pra cima é tudo baixo. Vou dar uma mostrada pra vocês. Se o pessoal quiser curtir, compartilhar aí pra aumentar o seguidor do canal, eu agradeço muito. Aqui pra cima tudo dá pra tarrafiar, ó. Tá gelada, gelada, gelada. A água tá frio aqui. Mas vamos lá, né? Não podemos parar. Aqui pra cima tudo é baixinho, ali já é o tombo d'água. E lá pra cima tem mais umas corredeiras. Vamos ver, depois eu posto no grupo aí. Depois eu posto no grupo o que, que vai dar de peixe aí. Eu tô postando pra vocês. Vamos pros cascudos, tentar uns cascudos. Vou deixar o material aqui pra não molhar. Aqui em cima tem uma usina. Cada duas horas eles abrem, acham com porta. Daí aqui é perigoso tarrafiar, mas o pessoal que sabe, que conhece, já sabe como é que é, né? Quando começar a encher muito ali, tem que tomar cuidado, que aqui o tombo d'água é enorme. Mas é isso aí, pessoal. Vou largar o celular, lanterna aqui, cigarro para não molhar. Vamos se botar na água. É isso aí, pessoal. Quem gostou aí, comenta, curte, compartilha aí, começa a seguir para aumentar o canal aí. Obrigadão. Ah, depois tem o resultado. Valeu!